Então, neste sentido, uma, tem uma anuência Eu não tenho rabo preso com ninguém aqui, eu, mas eu tenho que colocar fazer essa provocação. O irajá é do mesmo partido do presidente da casa. Sim. Tem uma leniência. O que a gente ouve nos bastidores é que não, não, que inclusive não há nenhum compromisso do senador Rodrigo Pacheco com uhum. qualquer com qualquer coisa relativa a este PL, sequer a manutenção dele em pauta uh -huh. provocação, tá? Uh -huh. É o é, gente... eu, eu imaginei que é isso, porque ele está pensando em ser reconduzido. Eu acho que ele passar para frente um PL desses é, é suicídio. É, contra a casa inteira, né? O negócio é. meio assim. Uhum. Porque você vai lembrar, quando, quando se tentou passar o um requerimento de urgência da última vez, vindo lá da CAI, o Ira já ficou falando sozinho. Sim. Então ele já foi para o foi pro microfone e disse: presidente, a gente queria votar o um requerimento de urgência. Ele pediu um extra pauta para o requerimento de urgência, não estava na pauta do dia. Uhum. Cara, vieram nove senadores depois dele mas sim macetando o processo olha isso é assodamento não pode e não é que vieram os senadores do governo ou que vieram os senadores da direita não o girão é, é a oposição ampla porra. não é, oposição, dizer, porra. é tá isso é muito com legal o de ver o, o... <laughs> o Randolfe inclusive fez um comentário brincando com essa questão né quando é. pediu lá a retirada da pauta do dia seguinte né do projeto ele é. disse olha presidente inclusive isso aqui é um fato histórico, né? Nós estamos, eu estou fazendo o pedido do mesmo lado do senador Girão, então o governo e a oposição estão jogando juntos nesta questão. Porque não é uma questão de, de oposição ou de situação, questão de país, gente. Uhum. Ou a gente entende isso como uma questão que movimenta o soft power brasileiro, a nossa capacidade de influência transnacional, a nossa uhum. cultura, os nossos esportes, a partir da lógica de esporte eletrônico, a nossa tecnologia e inovação, o nosso empreendedorismo, os nossos empregos de alta qualidade, porque é isso, quem trabalha com game, é claro que no comecinho é um pouco mais difícil, mas quando você alcança as posições, são, é uma são profissões bem remuneradas, né? Claro. É, não é que você vai sair do cursinho técnico e vai ganhar. É, vai ficar não rico, é isso. mas você vai ganhar bem. É, mas você vai ganhar bem, pô. Você vai ter uma vida confortável, né? Você hum. tem. Você vai pegar é, postos como de um game designer ou de um produtor de uma empresa de médio porte, hum. vai ganhar 10, 15 mil reais. Ah, isso é um salário de perder de vista? Não, mas. Pera, não é um é um salário, né? É melhor, é melhor do que o <laughs> Segundo nos contos de EES, o salário mínimo para sustentar uma família com quatro pessoas se seria dá ordem de quase cinco mil reais, quatro mil porrada. Pô, você ganhar três vezes o que seria o salário para sustentar com dignidade uma família com dois filhos, é, assim, é um bom salário, né? É, não ganha igual juiz, não ganha igual... Mas é isso com outras coisas, né? É um outro hum. lugar mas assim, eu acho que a gente, é, de fato, a gente esse bastidor, né, Essa vivência lá do dia, de como é que está unido, tão tá unindo várias pontas, tá todo mundo entendendo que são coisas diferentes, tá hum. todo mundo entendendo que as asso associações que representam o setor, nenhuma delas quer PL tá todo mundo entendendo que precisa de mais debate, tá todo mundo entendendo que o setor quer regulação, que o setor está preocupado com o impacto do que produz também sobre crianças e adolescentes. Mas mais do que isso, sobre a economia do, do país, sobre a nossa condição de afetar o, o resto do mundo a partir de soft power que a gente pode construir, a partir dessas obras audiovisuais com suporte tecnológico, né, que são os jogos eletrônicos. Então, está assim, muito claro para todo mundo o lado que a gente está e o que, que o resto da galera quer. Né? A hum. gente está do lado do país, a gente está do lado de produzir conhecimento, riqueza e inovação. A galera do lado de lá parece que quer fugir de uma cifra que o Ministério da Fazenda deixou muito claro qual é, 800 milhões de reais de evasão fiscal a partir de uma classificação errada. E como nos mostra, né, a imagem que eu compartilhei aqui, tá dado. Todo o resto do setor tá pronto para lançar o seu próprio fantasy game e fugir da regulação brasileira. Então acho que a gente tá tem muito claro, né, dois lados, é água e óleo, né? E a gente aqui uhum. tá para poder ser o mais cristalino e benéfico do país. Uhum.